Oi? Na escuta? Câmbio? Te achei finalmente. Willie McCoy, é bom ouvir tua voz. Vê, já não posso dizer o mesmo. Eu preciso de ajuda. Só mais uma vez. Só mais uma vez? De novo? Tenho que encontrar o cliente com a minha carga, mas não sei onde ele tá. Horário e lugar marcado. Você tava lá? Deu ruim na caranga, no acoplamento elétrico. É milagre eu ter chegado. O cliente pode ter deixado o recado. Pode conferir pra mim? Tá. Última vez. Mas sério mesmo. Qual é o nome? Jack Wells. Eita. Deixou o recado mesmo. Ele tá numa fazenda. Tô te passando as coordenadas. Valeu, William. Te devo uma. Deve mesmo. Só não tenta se matar, tá? E não me liga mais. Yeah.
Tava achando que ia virar faceteiro. Tu tá me procurando, né? Eu acho que sim. Você é... Sou Jack Welles. Vê. Parece que tu tem uma carga pra transportar. Ah, de onde vim, compartilhamos um pouco da alma antes dos negócios. Um costume. Só educação, sabe? Pode começar então, se quiser. Nasci em Night City. Haywood tá no meu sangue. Nunca fui em Night City. Não significa muito pra mim. Então pensa num lugar onde todo mundo é família. Ou pelo menos um parente distante. Acho que entendo. Vocês nem precisam gostar um do outro, mas é tudo família. Haywood é assim. Além disso, todos carregam ferro. E você? Dá pra dizer que eu vim da minha própria Haywood. Nós vamos nos dar muito bem. A carga. Vamos colocar no carro. Só se for agora. Já tava achando que tu não vinha mais. Eu me atrasei. E não foi tão fácil assim te achar. Decidi ficar na maciota, sabes? Não gostei muito daquele imbecil do delegado, não. Pois é. Que merda pesada! Então, vamos nessa. Você tá com o manifesto do transporte? Claro. O Carol não te passou os detalhes? Passou. Só queria saber mesmo. Escuta, camarada. Somos dois profissionais, sim? Tu já mexeu com o contrabando antes, né? Por quê? Tá com medo? Eu? Não rodas. Talvez um pouquinho. Eles vão ver nossa papelada e revistar. Eita! Deixa que eu falo. Tô gostando disso. Tu sabe que eles notam quando rola um nervosismo, né? Tu tem que se acalmar. Tá, tá bom. Me entrega o manifesto. Eles precisam ver. Toma aí. Deixa eu ver. Marcado como PNC. Ótimo. O que significa? Perdido na chegada. Ou seja, a carga foi marcada como perdida assim que cruzou a fronteira. Eita... Sabem que estamos contrabandeando? Eles estão prestes a descobrir. O dono do veículo na área de inspeção deve se apresentar para mais averiguações. Hijo de... E agora? Relaxa. Faz tudo parte do procedimento. Parte do plano. Tu deve saber o que está fazendo, né? Se a gente quiser que a galera faça vista grossa para os nossos documentos, vamos precisar molhar a mão. Tá com chip card, com suborno? Eu me esqueci disso aí. Mas é óbvio. Vou deixar o motor ligado, para caso dê alguma merda. Faz isso. Se estiver portando alguma arma, guarde bem aqui.
Por favor, se apresenta na sala 2. Sente-se. Papelada. Isso é protocolo? Pode ser. Veremos. O que está transportando? Tá tudo aí. Tudo? Ficou faltando uma coisinha no manifesto. Ah, sim. Me ajuda. Você era de qual clã nômade? Não, nenhum clã. Piloto por conta própria. Coragem, mas nada sábio. Sabe, sempre que vejo alguém que nem você, fico feliz de não ter escolhido essa vida. Digo a mesma coisa. Pode ir. Seu parceiro está te esperando no carro. Não esquece de levar os seus pertences também. Toma cuidado com esse brinquedinho. E boas-vindas a Night City. Esses trouxas acham que Night City é tipo um paraíso. Fazer o quê? Jovens, ingênuos... O que aconteceu lá dentro? É tudo eufemismo pra... Já te falo. A gente tem que ir embora daqui. Abian? Vai me contar o que rolou lá atrás? O maluco da alfândega estava muito em cima. Isso não é normal. Não que nem ele. Tu sente o cheiro da treta? Dirige, Jack. Só dirige. É Nadine chegando? Não me parece bom. Imediatamente. Vamos dar o Delta. Dá pra já. Você está transportando propriedade corporativa contrabandeada. Repito, pare o carro. Caralho. Fundo, pra deixar eles pra trás. Vinga na sua madre! Vai, não fica parado! Só dirige. Não dá pra ficar aqui. Esse lugar tá deserto. Preciso parar aqui pra resolver umas coisas antes de seguir. Que beleza. Vê-te-la gingada, hijos de puta! Quase meteram o nosso culo. Chama isso de contrabandear? Caralho!
Era para ir na maciota, sem arranjar treta. Se você acha que a culpa é minha, então fala na lata. Não sei. E? A segurança da fronteira descobriu de qual corporação era a carga. E esses putos cabrones da fronteira acham que podem fazer o que quiserem sem se foderem? Ele só arriscou. Achou que a gente não tinha um clã pra ajudar e acertou. Merda. E agora? Eu que te pergunto. Você vai ficar chorando ou a gente vai resolver logo essa merda? Eu não vou mentir, tô quebrado. Não dá pra te pagar a hora. Vou só te pagar quando pegar o cascalho por essa bosta córpia que estamos carregando. E você tá achando que eu vou esperar na boa vontade? Na verdade, eu não ia te pagar merda nenhuma. Ia sumir e te deixar de mãos abanando. Pero... tu é na moral. Agradeço a sinceridade. Graças. E aí, e agora? Agora a gente dá uma olhada. Abre aí. Ai, meu caralho. Tá escrito Arasaka na caixa. Tamo roubando a galera da pesada. Então deve valer um moedinho da pesada. Não creio. Uma iguana? Eu acho que é uma iguana do Caribe. Será que dá pra tirar uma grana com ela? Claro. Vamos nos dar muito bem. Vamos? Sim, sí, parce. Meio a meio. Qualquer canal da cidade arranja um imbecil louco por uma joia rara dessas. Mas é uma pena. Sempre quis uma mascota. Tinha até pensado em chamar The Manny. Falando nisso, já tem planos do que vai fazer em Night City? Não tenho nenhum plano. Passei os últimos anos viajando pelos estados com a minha família nômade. Devem estar te esperando em algum lugar, hein? Não. Decidimos seguir caminhos diferentes. Deve ser difícil não ter ninguém te esperando. Não, não se preocupa. Te ajudo a arranjar um teto. Tu precisa de uma casa. Importante ter a quem recorrer. Sabe, como a família. Talvez você encontre a sua em Night City. Valeu, cara. De verdade. Relaxa, não é nada. É que rolou uma afinidade. Seria uma pena desperdiçar, parceiro. Aí. Ah, safadinho sem vergonha. Tá, parceiro. Vamos-nos pegar o lagarto e sumir daqui.